Em meio aos pântanos vive uma ave estranha que tem um bico parecido com um calçado. Ela emite um gemido agudo, avisando outras cegonhas bico de sapato que aquele é seu território de caça. Os gemidos assustadores dessa cegonha se juntam aos rugidos longínquos dos dinossauros. Mas ela não caça dinossauros, claro, e sim cobras, peixes, lagartos e rãs entre os juncos. Essa ave continuou sobrevivendo mesmo depois dos dinossauros deixarem este mundo. Há registros de fósseis da cegonha bico de sapato que datam de 65 milhões de anos atrás, e hoje ela continua caçando em um ambiente parecido. Antes, seu habitat era encontrado no mundo todo, mas hoje está restrito a países da África. A cegonha bico de sapato tem 1,5 metros de altura e suas asas amplas servem para voar planícies afora. Mas o que mais chama a atenção na cegonha bico de sapato é o bico, claro. Sua aparência antiga permaneceu intacta com o passar do tempo. Seu enorme bico protuberante mede até 23 centímetros, o que a torna a terceira maior ave entre as espécies vivas. A mandíbula superior do bico tem uma ponta afiada, perfeita para capturar presas. Isso permite que essa ave pegue sua refeição com mais precisão. Com uma grande variedade de comida à sua disposição, ela é conhecida como uma das aves mais aterrorizantes que existem. Seu comportamento de caça continua tão eficaz quanto há milhares de anos, e é isso que a fez sobreviver. Ela se alimenta mais de animais aquáticos, peixes, rãs, lagartos e até de crocodilos pequenos. Então, sempre há várias opções no cardápio dessa ave. Por incrível que pareça, o relacionamento dela com humanos é bastante tranquilo. É por isso que elas são tão populares entre os admiradores de aves. Essa criatura fica paradinha, encarando lentes de fotógrafos, como se dissesse: já vi coisas piores que você. Vagando debaixo d'água em muitos países do mundo, está outro caçador oportunista. Este é o crocodilo de águas salgadas. Com uma aparência que denuncia quão antigo ele é, esse animal está na Terra há mais de 240 milhões de anos. Como parece ser muito maior, esse crocodilo sempre teve fama de derrubar qualquer criatura que cruze seu caminho, até mesmo dinossauros. Eles sobreviveram a muitas catástrofes e se adaptaram a cada uma delas. Por continuarem a evoluir, tornaram-se as feras que conhecemos hoje. Só que, em vez de ir à luta, eles ficam quietinhos em seu território, à espera de qualquer animal desavisado e até mesmo de humanos. Eles chegam a ter 6 metros de comprimento e têm uma mordida poderosa que é mais forte que a de qualquer outro animal. 30 vezes mais forte que a sua mordida. Imagine só! Qualquer coisa que acabe dentro de sua bocarra não consegue mais escapar. Com escamas e placas que mais parecem uma armadura, não há animal na Terra que consiga caçá-lo, fazendo com que esse crocodilo seja um super predador. Como o seu próprio nome diz, ele também se adaptou à água salgada, se equipando com glândulas de sal, algo que seus parentes jacarés não têm. É por isso que eles conseguem nadar distâncias enormes no mar. As rotas deles acompanham as correntes oceânicas, e eles não têm medo de passar em águas infestadas de tubarões. Nem o grande tubarão branco mexe com esse grandalhão. As distâncias que eles já viajaram chegam até 628 quilômetros, e eles são capazes de alcançar velocidades de até 29 quilômetros por hora. Mais um motivo para não sair nadando pelo mar afora, né? A próxima criatura de nossa lista está na Terra há cerca de 145 milhões de anos. Essas pestes se alimentam apenas de animais de sangue quente. Você sabe de quem estou falando? Dos piolhos. Essas criaturinhas surgiram no período Cretáceo, entre 145 e 65 milhões de anos atrás, quando se alimentavam dos dinossauros. Depois, eles continuaram a importunar a maioria das espécies. Atualmente, há 5 mil espécies diferentes de piolhos, cada qual com uma preferência para determinado animal. Eles sugam o sangue de aves e mamíferos, menos dos pangolins e dos morcegos. Sorte a deles, hein? Piolhos são parasitas obrigatórios, ou seja, dependem de outra vida para viver. Os piolhos vivem para se reproduzir em seus hospedeiros e mudam de cor para combinar com a pelagem ou com as penas de sua nova casa. Mas como nós, humanos, pegamos piolho? Bem, é por acaso ou por azar. Eles geralmente decidem ir embora quando seu hospedeiro anterior morre. Aí eles pegam carona com algum inseto voador, se agarrando em suas patas e buscando um novo lar. Dentro de 4 ilhotas da Indonésia vive uma besta poderosa, que nos lembra do período da megafauna. Este é o dragão de Komodo. Com até 3 metros de comprimento, ele é um mestre nas emboscadas.
Seu método de caça envolve rastrear a presa, depois injetar veneno nela. Quando a presa escapa, ele vai atrás dela, pois sabe que em algum momento ela vai se cansar e poderá ser devorada. Foi assim que ele conseguiu sobreviver por milhões de anos. Mas o dragão de Komodo desapareceu de todas as outras partes do mundo. Essas ilhas nem sempre foram o seu lar. Eles estão lá há apenas 4 milhões de anos. Originalmente, os ancestrais do dragão vieram da Ásia, mas migraram para a Austrália 40 milhões de anos atrás. Com uma grande variedade de comida, foi lá que eles atingiram seu tamanho máximo. Aí, cerca de 25 milhões de anos depois, uma colisão com massas continentais ocorreu entre a Austrália e o Sudeste Asiático. Aproveitando a oportunidade, eles se espalharam para mais longe, até o Timor-Leste. Como as ilhas se separaram, os dragões de Komodo continuaram a se reproduzir em suas novas terras. Sem qualquer competição, eles conseguiram manter seus métodos de caça. Infelizmente, na Austrália, eles acabaram entrando em extinção por causa da caça humana. Temos outra espécie antiga que é muito intrigante, mas não só por causa de sua aparência. Este é o selacanto. Cientistas encontraram a única evidência de sua existência em seus fósseis. Isso nos fez acreditar que eles desapareceram 140 milhões de anos atrás. Então imagine o tamanho da surpresa que tivemos quando eles foram descobertos em 1938, nadando por aí no litoral leste da África do Sul. É literalmente um fóssil que voltou a viver. Isso nos deu uma ótima oportunidade de não só entender mais sobre essa espécie, mas de responder muitas dúvidas sobre alguns de seus parentes. Eles crescem até 2 metros e têm uma estimativa de vida de 100 anos. Mas o que é mesmo estranho é que eles têm 8 barbatanas. São o membro vivo mais antigo da classe de peixes de nadadeiras lobadas. Eles são tão antigos que são mais aparentados com anfíbios, répteis, aves e até com mamíferos do que com os peixes de nadadeiras raiadas que conhecemos hoje. Armados com fortes escamas cosmoides e com uma boa articulação nas mandíbulas que permite que eles abram bem a boca, a aparência desses peixes denuncia sua idade. Mas eles são um pouquinho diferentes de seus ancestrais, apesar de parecerem ser idênticos. Antes, eles viviam em águas muito mais rasas e usavam pulmões para respirar. Após a era dos dinossauros, eles tiveram que se mudar para águas mais profundas para se alimentar, e aos poucos, foram trocando os pulmões por guelras. E foi justamente essa troca que garantiu a sobrevivência deles. Agora vamos ainda mais além, 480 milhões de anos atrás. Jamais passaria por sua cabeça que alguma criatura que viveu nessa época pudesse estar viva até hoje. Mas o caranguejo ferradura, além de estar neste planeta, é praticamente idêntico a seus ancestrais. O corpo dele é protegido por uma placa grossa com espinhos que apontam para fora. Ele tem 10 olhos espalhados por seu corpo. 2 são usados para encontrar parceiros para acasalamento e os 8 restantes agem como receptores de luz. Eles também têm uma cauda comprida. Apesar de parecer ameaçadora, sua única função é ajudar o animal a se virar caso seja derrubado. Seu design é tão eficiente que esse caranguejo sobreviveu a todas as mudanças pelas quais o planeta passou. Apesar de parecerem ser parentes das lagostas, eles são mais próximos das aranhas e dos escorpiões do que de caranguejos e crustáceos. Com uma alimentação saudável composta por ameijoas, crustáceos e minhocas, eles encontram comida suficiente nos litorais dos oceanos Atlântico, Pacífico e Índico. Eles também comem algas, então faz sentido terem sobrevivido a tantos períodos de escassez de comida causados por eventos mundiais. Com todas essas qualidades, talvez o caranguejo ferradura viverá mais que os humanos. Bem, é o que vamos ver nos próximos 480 milhões de anos.